Hoje não falamos de luxo, falamos de dignidade. Falamos do alívio de poder respirar sem o peso das contas, do descanso de um coração cansado de lutar sozinho. É com esse clamor profundo que nos voltamos a Santa Edwiges, intercessora dos aflitos e refúgio dos que enfrentam dificuldades financeiras. Esta oração nasce da fé, da esperança e da confiança de que Deus pode transformar realidades. Una-se a nós agora, porque quando clamamos juntos, o céu se move e a providência começa a agir. Se você também está passando por dificuldades financeiras, deixe seu nome ou pedido de oração nos comentários. Juntos, formaremos uma corrente de fé e oração, pedindo a intercessão de Santa Edwiges. Amada Santa Edwiges, serva fiel de Deus e intercessora poderosa dos que sofrem com dificuldades materiais, hoje nos colocamos diante de Ti com o coração aberto e cheio de esperança. Nós nos aproximamos com humildade, confiando na Tua bondade e na Tua sensibilidade para ouvir o clamor dos Teus filhos. Sabemos que nada escapa ao Teu olhar atento e que nossas necessidades são conhecidas por Ti. Por isso, nos colocamos em oração, certos de que seremos acolhidos. Santa Edwiges, nós clamamos com fé e convicção por uma transformação profunda em nossas vidas. Nós desejamos ver nossa realidade financeira sendo renovada pela graça de Deus, por Tua intercessão amorosa. Nós pedimos que a escassez seja afastada e que a abundância chegue até nós de forma justa e honesta. Confiamos que o céu já está agindo em nosso favor. Nós trazemos diante de Ti o peso das dívidas que tantas vezes tiram nosso sono e roubam nossa paz. Santa Edwiges, conhece nossas angústias e sabe o quanto lutamos diariamente para sustentar nossos lares. Pedimos que esse fardo seja retirado de nossos ombros e que sejamos libertos de toda a opressão financeira. Renova nossas forças e devolve-nos a tranquilidade. Santa Edwiges, intercede para que portas de oportunidades se abram em nossas vidas. Que caminhos antes fechados sejam iluminados e que surjam novas possibilidades de trabalho, crescimento e prosperidade. Nós cremos que nada é impossível quando confiamos plenamente em Deus. Guia nossos passos com sabedoria e discernimento. Nós pedimos que toda miséria seja afastada de nossas casas e de nossas famílias. Que a falta dê lugar à provisão e que nunca nos falte o necessário para viver com dignidade. Santa Edwiges, cobre-nos com Tua proteção e não permitas que o desânimo ou o medo dominem nossos corações. Ensina-nos a perseverar na fé. Santa Edwiges, nós desejamos oferecer uma vida melhor para nossas famílias. Queremos cuidar dos nossos filhos, honrar nossos compromissos e viver com honestidade e paz. Apresentamos a Ti cada sonho, cada projeto e cada esperança que carregamos em silêncio. Que tudo seja conduzido pela vontade divina. Nós confiamos plenamente no Teu poder de intercessão diante de Deus. Sabemos que Tua história de fé e renúncia é testemunho vivo da ação divina. Por isso, nos agarramos à certeza de que nossas súplicas estão sendo ouvidas. Fortalece nossa confiança e renova nossa esperança todos os dias. Santa Edwiges, afasta de nós todo o mal que tenta impedir nossa prosperidade. Livra-nos da inveja, da injustiça, das más intenções e de toda a armadilha espiritual. Guarda nossas decisões e protege nossos caminhos para que não nos desviemos do bem. Que nossa prosperidade seja sempre acompanhada de retidão. Nós pedimos que a riqueza se faça presente em nossas vidas como fruto do nosso esforço, da nossa fé e da graça divina. Que saibamos administrar com responsabilidade tudo aquilo que recebermos. Santa Edwiges, ensina-nos a usar os bens com sabedoria e gratidão, sem jamais nos afastarmos de Deus. Santa Edwiges, fortalece nossa união como irmãos na fé.
Que esta oração nos una em um só coração e em um só propósito. Que possamos sentir que não estamos sozinhos em nossas lutas, mas caminhamos juntos, sustentados pela fé e pela oração. Renova em nós o sentimento de comunidade. Nós te pedimos, Santa Edwiges, que renoves nossa coragem para recomeçar. Mesmo quando tudo parece difícil, ajuda-nos a levantar e seguir em frente. Que não falte ânimo para lutar e confiança para esperar. Sabemos que o tempo de Deus é perfeito e que a vitória chega no momento certo. Santa Edwiges, toca nossas mentes para que tenhamos clareza em nossas escolhas. Afasta toda confusão, toda decisão impensada e todo caminho que não vem de Deus. Concede-nos inteligência, prudência e equilíbrio para conduzir nossa vida financeira com responsabilidade. Nós colocamos diante de Ti cada lágrima derramada em silêncio, cada noite de preocupação, cada dia de incerteza e cada momento de medo são agora entregues à Tua intercessão. Transforma nossa dor em aprendizado e nossa luta em testemunho de fé. Nós cremos na mudança. Santa Edwiges, ajuda-nos a manter o coração grato, mesmo antes da vitória. Que aprendamos a agradecer pelo pouco enquanto esperamos pelo muito. Ensina-nos a reconhecer as pequenas bênçãos diárias que muitas vezes passam despercebidas. Que nossa fé seja constante e verdadeira. Nós pedimos que a paz volte a reinar em nossos lares, que a preocupação com o dinheiro não gere conflitos, mas seja substituída pela confiança em Deus. Santa Edwiges, restaura nossa harmonia familiar e fortalece os laços de amor entre nós. Que nossos lares sejam lugares de bênção. Santa Edwiges, inspira-nos a nunca desistir da oração. Mesmo quando os resultados parecem tardar, que permaneçamos firmes e confiantes. Que nossa fé não seja abalada pelas dificuldades, mas fortalecida por elas. Ensina-nos a esperar com paciência e esperança. Nós confiamos que a riqueza que pedimos virá acompanhada de responsabilidade e propósito. Que possamos ser instrumentos de bênção também para outras pessoas. Santa Edwiges, ajuda-nos a partilhar, ajudar e fazer o bem sempre que possível. Que nossa prosperidade gere frutos de amor. Santa Edwiges, acolhe este clamor sincero que brota do nosso coração. Recebe nossas súplicas com misericórdia e apresenta-as a Deus com amor. Nós cremos que o milagre financeiro já está em movimento e que nossa história está sendo transformada. Sustenta-nos nesta fé. Santa Edwiges, nós clamamos por riqueza que seja fruto da bênção divina e do trabalho honesto. Não desejamos excessos vazios, mas a provisão necessária para viver com dignidade e paz. Pedimos que a escassez seja afastada de nossas vidas e que a abundância chegue como sinal da graça de Deus. Que nossos lares sejam tocados por oportunidades justas e portas abertas. Conduze-nos por caminhos seguros, onde a prosperidade caminhe junto com a retidão. Nós suplicamos, Santa Edwiges, por um milagre transformador em nossa vida financeira. O peso das dívidas tem nos cansado e roubado o descanso do nosso coração. Já não queremos viver presos à angústia e à incerteza do amanhã. Intercede por nós para que encontremos soluções claras e rápidas. Que o socorro divino chegue no tempo certo e traga alívio imediato. Santa Edwiges, tu que conheceste as dificuldades materiais e jamais perdeste a fé, olha para a nossa situação atual. Vê nossas contas, nossos compromissos e nossas preocupações diárias. Apresenta tudo isso diante de Deus com teu amor de mãe espiritual. Pedimos que toda miséria seja eliminada de nossas vidas. Que a escassez dê lugar à estabilidade e à segurança. Nós cremos firmemente no teu poder de intercessão, Santa Edwiges. Cremos que pela tua oração, o impossível pode se tornar realidade. Fortalece nossa fé quando ela estiver fraca e renova nossa confiança quando o desânimo tentar nos vencer. Ensina-nos a esperar sem perder a esperança.
Dá-nos a certeza de que Deus está agindo, mesmo quando ainda não vemos. Santa Edwiges, rogamos para que nosso milagre financeiro aconteça agora, conforme a vontade de Deus. Que respostas cheguem de forma clara e inesperada. Que ajudas surjam de onde menos imaginamos. Que contratos, trabalhos e oportunidades se alinhem para nosso bem. Colocamos tudo nas mãos do Senhor, confiando plenamente. Nós desejamos, Santa Edwiges, oferecer uma vida melhor à nossa família. Queremos cuidar dos nossos com dignidade, amor e tranquilidade. Não pedimos luxo, mas paz dentro de casa e alimento sobre a mesa. Intercede para que nunca falte o necessário em nosso lar. Que nossos filhos e familiares vejam em nós um testemunho de fé viva. Santa Edwiges, guia-nos com sabedoria nos caminhos rumo à riqueza abençoada. Afasta-nos de decisões precipitadas e de escolhas que possam nos prejudicar. Dá-nos discernimento para administrar bem aquilo que recebermos. Ensina-nos a usar os bens com responsabilidade e gratidão. Que a prosperidade venha acompanhada de equilíbrio e humildade. Nós pedimos, Santa Edwiges, proteção contra todo mal que possa nos impedir de conquistar nossa liberdade financeira. Afasta a inveja, a injustiça e toda a armadilha preparada contra nós. Cobre-nos com teu manto de luz e guarda nossos passos, que nada venha roubar aquilo que Deus planejou para a nossa vida. Confiamos plenamente na tua defesa espiritual. Santa Edwiges, ajuda-nos a manter o coração firme na fé enquanto aguardamos as respostas. Que não sejamos dominados pela ansiedade nem pelo medo. Dá-nos serenidade para enfrentar cada dia com coragem. Renova nossas forças quando o cansaço nos alcançar. Que nossa confiança esteja sempre ancorada em Deus. Nós nos unimos como irmãos e irmãs neste momento de oração. Somos um só clamor, um só coração diante do céu. Que cada pessoa que reza agora se sinta acolhida e fortalecida. Que ninguém se sinta sozinho em sua dor. Forma entre nós uma corrente de fé e esperança. Santa Edwiges, intercede para que o dinheiro chegue de forma rápida e honesta às nossas mãos. Que toda fonte de renda seja lícita e abençoada. Afasta de nós qualquer caminho que não agrade a Deus. Ensina-nos a esperar pela provisão certa, sem desespero. Que tudo aconteça segundo a justiça divina. Nós entregamos a ti, Santa Edwiges, nossos sonhos e projetos. Aquilo que parecia impossível, colocamos agora diante do altar do Senhor. Que cada plano seja purificado e alinhado com a vontade de Deus. Dá-nos coragem para recomeçar quando for necessário, e perseverança para não desistir no meio do caminho. Santa Edwiges, toca também nossa vida interior. Que a prosperidade não seja apenas material, mas também espiritual. Enche nosso coração de gratidão, mesmo antes da vitória chegar. Que aprendamos a louvar em todas as circunstâncias. Reconhecemos que tudo vem das mãos de Deus. Nós te pedimos, Santa Edwiges, que abençoes nosso trabalho e nossos esforços diários. Que tudo aquilo que fizermos prospere e dê bons frutos. Afasta o fracasso, a frustração e o desânimo. Renova nossa motivação e nossa confiança. Que cada passo seja guiado pela luz divina. Santa Edwiges, estende tua mão poderosa sobre nossa vida financeira. Que haja ordem onde existe confusão e clareza onde existe dúvida. Que as portas certas se abram e as erradas se fechem. Conduze-nos sempre pelo melhor caminho. Sabemos que tua intercessão é forte e eficaz. Nós agradecemos, Santa Edwiges, por já estares agindo em nosso favor. Mesmo antes de vermos os resultados, escolhemos confiar. Nossa fé não está baseada apenas no que vemos, mas no amor de Deus que nunca falha. Recebe nossa gratidão sincera e apresenta-a diante do Senhor. Santa Edwiges, permanece conosco em cada passo dessa caminhada. Que tua presença nos acompanhe hoje e sempre. Sustenta-nos nos dias difíceis e alegra-nos nos dias de vitória. Que jamais nos afastemos da fé.
e que nossa vida seja testemunho do poder da oração. Santa Edviges, nós clamamos por riqueza que venha de forma justa, honesta e abençoada. Não desejamos o supérfluo, mas aquilo que nos permita viver com dignidade e paz. Pedimos que toda escassez seja afastada de nossas casas e de nossos caminhos. Que o peso da preocupação financeira não roube mais nosso sono nem nossa alegria. Com fé firme, acreditamos que Deus pode transformar nossa história. Nós suplicamos, Santa Edviges, por um milagre verdadeiro em nossa vida financeira. Sabemos que para Deus nada é impossível e confiamos nessa verdade com todo o nosso ser. Intercede por nós, para que portas antes fechadas se abram de maneira surpreendente, que oportunidades honestas surjam onde antes só havia limites. Que nosso esforço seja acompanhado pela bênção divina. Santa Edviges, vê as dívidas que nos oprimem e nos tiram a tranquilidade. Nós já não queremos viver presos ao medo e à vergonha causados pela falta. Coloca tuas mãos de intercessora sobre nossas contas, compromissos e responsabilidades. Pede a Deus que nos conceda sabedoria para administrar e coragem para recomeçar. Cremos que a libertação financeira é possível pela fé. Nós te pedimos, Santa Edviges, que toda miséria seja afastada de nossas vidas, que nenhuma forma de escassez permaneça onde a bênção de Deus deseja habitar. Remove os obstáculos visíveis e invisíveis que bloqueiam nosso progresso. Purifica nossos caminhos de toda injustiça, engano e desânimo. Guia-nos sempre pela verdade e pela retidão. Santa Edviges, intercede para que a riqueza chegue até nós como fruto da graça divina. Que ela venha acompanhada de paz, equilíbrio e gratidão. Não permitas que o dinheiro nos afaste de Deus, mas que nos aproxime ainda mais dele. Ensina-nos a usar com responsabilidade tudo aquilo que recebermos, que sejamos bons administradores das bênçãos concedidas. Nós confiamos plenamente, Santa Edviges, no teu poder de intercessão diante do Pai. Sabemos que tu ouves o clamor dos que sofrem em silêncio. Leva ao coração de Deus cada lágrima derramada por causa da falta. Apresenta nossas necessidades com amor e insistência santa. Acreditamos que o céu se move quando oramos com fé. Santa Edviges, olha também para nossas famílias que caminham conosco nesta luta. Queremos oferecer a elas uma vida mais tranquila e segura. Que não falte alimento, moradia, saúde e dignidade em nossos lares. Afasta todo espírito de discórdia causado pela pressão financeira. Derrama harmonia, união e esperança sobre nós. Nós pedimos com fervor, Santa Edviges, que nos guies pelos caminhos da prosperidade verdadeira. Mostra-nos as decisões corretas e afasta-nos dos atalhos perigosos. Ilumina nossa mente para que saibamos escolher com prudência. Fortalece nosso coração para não desistirmos diante das dificuldades. Que cada passo seja sustentado pela fé. Santa Edviges, protege-nos de todo o mal que tenta impedir nossa liberdade financeira. Afasta a inveja, o desânimo e toda palavra negativa lançada contra nós. Que nenhuma força contrária prospere sobre nossa vida. Cobre-nos com tua intercessão poderosa e constante. Em Deus encontramos nossa defesa e segurança. Nós declaramos, Santa Edviges, que confiamos no agir de Deus em nosso favor. Mesmo quando tudo parece difícil, escolhemos acreditar. Nossa fé não está nas circunstâncias, mas no poder divino. Renova em nós a esperança que, por vezes, se enfraquece. Que jamais nos falte confiança no cuidado de Deus. Santa Edviges, ensina-nos a esperar com paciência e agir com responsabilidade, que saibamos unir oração e esforço diário. Ajuda-nos a não perder a fé enquanto trabalhamos por dias melhores. Que nossa perseverança seja maior do que o cansaço. Cremos que o tempo de Deus é perfeito.
Nós te pedimos, Santa Edwiges, que a abundância se faça presente em nossas vidas, que ela chegue como resposta às nossas orações sinceras. Que possamos testemunhar a transformação que só Deus pode realizar. Que nossa história seja marcada pela superação e pela graça. Tudo entregamos nas mãos do Senhor. Santa Edwiges, fortalece-nos para não voltarmos aos antigos medos. Que a confiança em Deus seja maior que qualquer insegurança. Ajuda-nos a manter a fé mesmo após a bênção recebida. Que sejamos sempre agradecidos em todo o tempo. A gratidão seja nossa marca diária. Nós clamamos juntos, Santa Edwiges, como uma só voz e um só coração. Somos um povo que acredita, que espera e que confia. Une-nos nesta oração e neste propósito de fé. Que ninguém se sinta sozinho em sua dor. Caminhamos juntos, sustentados pela esperança. Santa Edwiges, intercede para que nossa vida financeira seja restaurada por completo. Que haja ordem onde houve caos e luz onde houve escuridão. Que cada área da nossa vida seja tocada pela bênção divina. Confiamos na ação silenciosa e poderosa de Deus. Nada permanece igual quando Ele age. Nós cremos, Santa Edwiges, que o milagre já está a caminho. Mesmo antes de vermos, escolhemos agradecer. Nossa fé se antecipa à vitória que virá. Recebemos com humildade tudo aquilo que Deus nos concede. Em Ti, confiamos, com o coração cheio de esperança. Santa Edwiges, nós clamamos por riqueza que seja fruto da bênção divina e do trabalho honesto. Pedimos não por ganância, mas por dignidade, paz e segurança para nossas famílias. Que a prosperidade alcance nossas casas e nos permita viver com tranquilidade, sem o peso constante da preocupação e da escassez. Nós confiamos que Deus pode mudar qualquer realidade. Nós suplicamos por um milagre transformador em nossas vidas financeiras. Há tempos carregamos fardos pesados, contas atrasadas e noites sem descanso. Conheces cada lágrima derramada em silêncio, cada oração feita na dor e na urgência. Intercede por nós para que essa fase difícil seja encerrada com a ação poderosa do céu. Santa Edwiges, nós não queremos mais viver presos às dívidas que nos tiram a alegria e a esperança. Pedimos que toda miséria seja afastada de nossas vidas e que os caminhos se abram para soluções justas e inesperadas. Que surjam oportunidades, portas abertas e decisões acertadas que nos conduzam à estabilidade. Nós cremos na força da Tua intercessão. Rogamos que a riqueza chegue até nós de forma rápida, limpa e honesta, sem engano e sem prejuízo a ninguém. Que seja uma riqueza abençoada, que traga alívio ao nosso coração e sustento para nosso lar. Que possamos sentir a mão de Deus agindo com clareza e poder em nossa história. Santa Edwiges, guia-nos pelos caminhos certos rumo à prosperidade verdadeira. Ilumina nossa mente para escolhas sábias e fortalece nossas mãos para o trabalho digno. Afasta de nós toda confusão, todo medo e toda decisão que possa nos afastar da vontade divina. Conduze-nos com firmeza e amor. Nós te pedimos, com fé e convicção, que toda dívida seja eliminada segundo a vontade de Deus, que acordos sejam possíveis, que recursos apareçam e que o impossível se torne realidade diante dos nossos olhos. Que possamos testemunhar a mudança acontecendo e glorificar o nome do Senhor. Protege-nos de todo o mal que tenta nos impedir de conquistar nossa liberdade financeira. Afasta a inveja, a injustiça, o desânimo e toda a armadilha que se levanta contra nós. Guarda nossa casa, nosso trabalho e nossos projetos sob a proteção divina. Que nada contrário à vontade de Deus prospere contra nós. Santa Edwiges, conhece o desejo sincero que temos de oferecer uma vida melhor à nossa família. Queremos cuidar dos nossos, educar nossos filhos com dignidade e viver com serenidade. Apresenta esses pedidos diante de Deus com teu coração misericordioso e fiel.
Nós confiamos plenamente em Ti. Nós pedimos que a riqueza se faça presente em nossas vidas como sinal da providência divina. Que não falte o necessário e que haja até abundância para repartir e ajudar quem precisa. Ensina-nos a sermos gratos em todo o tempo e responsáveis com as bênçãos recebidas. Santa Edviges, aumenta nossa fé quando ela parecer pequena. Sustenta nossa esperança quando o cansaço tentar nos dominar. Renova nossas forças e nos faz acreditar que a mudança já está a caminho. Que possamos caminhar com coragem, mesmo antes de ver o milagre completo. Nós nos unimos nesta oração como irmãos e irmãs, formando uma só voz diante do céu. Que cada pessoa que reza conosco se sinta acolhida, fortalecida e renovada. Que ninguém se sinta sozinho em suas lutas, pois juntos confiamos no amor de Deus. Intercede por nós, Santa Edviges, para que o Senhor nos conceda paz no coração enquanto esperamos a resposta. Que a ansiedade seja substituída pela confiança e que o medo dê lugar à certeza de que Deus cuida de tudo. Ensina-nos a esperar sem perder a fé. Nós declaramos com convicção que nossa realidade financeira está sendo transformada pela graça divina. Cremos que o socorro já foi liberado e que o agir de Deus não falha nem se atrasa. Recebemos essa bênção com humildade e gratidão. Santa Edviges, exemplo de fé e perseverança, ajuda-nos a permanecer firmes mesmo diante das dificuldades. Que nossa confiança não dependa das circunstâncias, mas da fidelidade de Deus. Que aprendamos a confiar mais e reclamar menos, entregando tudo nas mãos do Senhor. Nós te honramos com respeito e devoção, reconhecendo tua santidade e teu amor pelos necessitados. Recebe este clamor como oferta sincera do nosso coração. Que nossas palavras cheguem ao trono de Deus como súplica agradável e cheia de fé. Que a prosperidade que pedimos venha acompanhada de sabedoria, humildade e gratidão. Que nunca nos afastemos de Deus por causa das bênçãos recebidas. Ao contrário, que elas nos aproximem ainda mais do Senhor e da prática do bem. Santa Edviges, caminha conosco nesta jornada de restauração financeira. Segura nossa mão nos momentos de incerteza e celebra conosco cada vitória alcançada. Nós entregamos tudo a Deus por tua intercessão fiel e amorosa. Santa Edviges, nós nos colocamos diante de ti com tudo o que somos e tudo o que carregamos. Trazemos nossas preocupações financeiras, nossos medos e nossas noites sem descanso. Sabemos que muitas vezes o peso das responsabilidades tem sido maior que nossas forças. Ainda assim, escolhemos crer que Deus age no impossível. E é com essa fé que clamamos por tua intercessão. Nós clamamos, Santa Edviges, por uma transformação real em nossa vida financeira. Não pedimos por ganância, mas por dignidade, paz e estabilidade. Desejamos viver sem o medo constante da falta. Queremos prover o necessário para nossas famílias com honra e serenidade. Que a abundância justa e honesta nos alcance. Santa Edviges, conhece as dívidas que nos afligem e as portas que hoje parecem fechadas. Tu sabes o quanto temos lutado para manter a esperança viva. Intercede por nós para que toda opressão financeira seja quebrada. Que caminhos novos e corretos se abram diante de nós. Que soluções cheguem de onde não esperamos. Nós cremos, Santa Edviges, que Deus é poderoso para mudar realidades. Cremos que nenhuma situação é definitiva quando colocada nas mãos do Senhor. Fortalece nossa fé quando o desânimo tenta nos dominar. Ajuda-nos a confiar mesmo quando os números dizem o contrário. Ensina-nos a esperar com paciência e agir com sabedoria. Santa Edviges, pedimos que a miséria seja afastada de nossas vidas, que toda escassez seja substituída pela providência divina, que o que hoje falta seja suprido no tempo certo,
Que não vivamos mais sob o peso da vergonha ou da humilhação. Queremos viver com dignidade e gratidão. Nós te pedimos, Santa Edviges, que intercedas para que oportunidades honestas surjam em nosso caminho, que trabalhos, projetos e portas corretas se abram para nós. Afasta toda a armadilha, todo engano e toda proposta injusta. Que a prosperidade venha acompanhada de paz e retidão. Que nossos passos sejam guiados pela luz de Deus. Santa Edviges, protege-nos de todo o mal que tenta nos impedir de avançar. Livra-nos da inveja, da injustiça e de toda influência negativa. Guarda nossa mente contra o medo e o desespero. Fortalece nosso coração contra a desistência. Que nada nos afaste da confiança em Deus. Nós suplicamos, Santa Edviges, que nossas famílias sejam alcançadas por esta bênção. Que nossos lares sejam lugares de paz, provisão e união, que nossos filhos cresçam sem a angústia da falta, que possamos oferecer cuidado, amor e segurança, que a prosperidade sirva para construir e não para dividir. Santa Edviges, ajuda-nos a administrar com sabedoria tudo aquilo que Deus nos confiar. Ensina-nos a usar bem cada recurso recebido. Que não falte discernimento em nossas decisões, que sejamos responsáveis e agradecidos, que a abundância seja sempre acompanhada de equilíbrio. Nós colocamos diante de ti, Santa Edviges, nossos sonhos e planos. Muitos deles foram adiados pela falta de recursos, outros quase foram abandonados pelo cansaço. Intercede para que aquilo que vem de Deus seja restaurado, que voltemos a sonhar com esperança. Santa Edviges, toca profundamente nossa vida espiritual, que não busquemos apenas soluções materiais, mas também crescimento interior. Ajuda-nos a confiar mais em Deus do que nas circunstâncias, que nossa fé seja maior que nossos problemas, que nossa oração seja constante e sincera. Nós te pedimos, Santa Edviges, que afastes de nós todo sentimento de culpa e fracasso, que não nos vejamos como derrotados, mas como filhos amados de Deus. Restaura nossa autoestima e nossa coragem, que possamos recomeçar quantas vezes for necessário, que nunca nos falte esperança. Santa Edviges, intercede para que o milagre financeiro aconteça no tempo certo. Sabemos que Deus não se atrasa e não falha. Prepara nosso coração para receber essa bênção. Dá-nos paciência enquanto esperamos. Fortalece-nos enquanto caminhamos. Nós cremos, Santa Edviges, que a riqueza justa pode coexistir com a fé verdadeira, que prosperar não é pecado quando o coração permanece humilde. Ajuda-nos a manter os pés no chão e o coração em Deus. Que jamais nos afastemos do caminho do bem, que sejamos instrumentos de bênção. Santa Edviges, acolhe este clamor que sai do fundo de nossas almas. Não ignoras nossas lágrimas, nem nosso esforço diário. Leva nossas súplicas diante de Deus com amor e fidelidade. Confia que Ele ouvirá nosso pedido. Confia que Ele agirá em nosso favor. Santa Edviges, nós clamamos por riqueza que venha de Deus, limpa e abençoada. Não desejamos o que é injusto, mas o que nasce do trabalho honesto e digno. Pedimos a graça de mudar nossa realidade financeira com sabedoria e paz. Que nossos esforços sejam frutíferos e nossos caminhos sejam iluminados. Conduze-nos para uma vida onde não falte o pão nem a esperança. Santa Edviges, olha para nós que carregamos o peso das dívidas e das preocupações. Muitas noites dormimos aflitos, sem saber como seguir adiante. Tu conheces nossas contas, nossos medos e nossas limitações. Intercede por nós para que encontremos solução onde hoje só vemos portas fechadas. Renova em nós a coragem de continuar acreditando. Santa Edviges, suplicamos um milagre transformador em nossas vidas financeiras. Não pedimos por orgulho, mas por necessidade e dignidade. Queremos sustentar nossas famílias com tranquilidade e honra. Desejamos oferecer aos nossos filhos um futuro mais seguro e justo.
confia-nos ao cuidado amoroso de Deus Pai. Santa Edwiges, afasta de nós toda miséria, escassez e desânimo. Que nada de negativo permaneça em nossos lares e em nossos corações. Rompe os laços que nos prendem à pobreza e à insegurança constante. Dá-nos forças para recomeçar com fé renovada. Ensina-nos a confiar mesmo quando tudo parece difícil. Santa Edwiges, nós cremos no teu poder de intercessão diante de Deus. Sabemos que tu escutas os humildes e os aflitos. Por isso, não duvidamos de que nossa oração chega ao céu. Fortalece nossa fé para não desistirmos no meio do caminho. Ajuda-nos a permanecer firmes na esperança. Santa Edwiges, guia nossos passos rumo à prosperidade verdadeira. Mostra-nos oportunidades honestas e caminhos seguros. Ilumina nossas decisões para que não escolhamos por medo. Concede-nos discernimento para agir com sabedoria e paciência. Que cada escolha nos aproxime da estabilidade e da paz. Santa Edwiges, protege-nos de todo mal que queira impedir nossa vitória. Livra-nos da inveja, da injustiça e das armadilhas do desespero. Cobre-nos com tua proteção espiritual em cada passo que dermos. Que nada destrua nossa fé nem nossa união familiar. Guarda-nos sob o olhar misericordioso de Deus. Santa Edwiges, ajuda-nos a vencer o sentimento de fracasso. Muitas vezes nos sentimos pequenos diante dos desafios da vida. Restaura nossa autoestima e nossa confiança. Faz-nos lembrar que somos filhos amados de Deus. Ensina-nos a levantar a cabeça com dignidade. Santa Edwiges, pedimos que a riqueza se faça presente em nossas vidas, não como excesso vazio, mas como instrumento de bem e justiça. Que possamos usar o que recebermos com responsabilidade. Ensina-nos a partilhar e a agradecer sempre. Que nunca falte humildade em nossos corações. Santa Edwiges, renova nossa esperança quando o cansaço nos alcança. Sustenta-nos nos dias em que a fé parece fraca. Recorda-nos que Deus age no tempo certo. Dá-nos paciência para esperar sem perder a confiança. Fortalece-nos enquanto o milagre não se manifesta plenamente. Santa Edwiges, olha por nossas famílias com ternura. Que nossos lares sejam lugares de paz e união. Afasta as brigas causadas pela falta de recursos. Derrama bênçãos sobre cada pessoa que amamos. Protege especialmente aqueles que dependem de nós. Santa Edwiges, ensina-nos a trabalhar com dedicação e honestidade. Que nossas mãos sejam abençoadas em tudo o que fizerem. Afasta a preguiça, o desânimo e o medo do fracasso. Dá-nos ânimo para lutar todos os dias. Que nosso esforço seja recompensado. Santa Edwiges, nós nos colocamos como comunidade diante de ti. Rezamos uns pelos outros com amor fraterno. Que ninguém se sinta sozinho neste clamor. Une-nos pela fé e pela confiança em Deus. Fortalece o sentimento de nós entre todos nós. Santa Edwiges, ajuda-nos a manter o coração limpo, mesmo na espera. Que não sejamos dominados pela ansiedade. Ensina-nos a confiar sem murmurar. Que nossas palavras sejam sempre de fé e gratidão. Afasta de nós toda dúvida e negatividade. Santa Edwiges, que a prosperidade chegue como resposta divina. Que venha acompanhada de paz, saúde e equilíbrio. Não permitas que a ganância tome lugar em nós. Ajuda-nos a reconhecer cada pequena vitória. Que saibamos louvar a Deus em tudo. Santa Edwiges, visita agora cada pessoa que reza conosco. Conheces cada história, cada lágrima e cada necessidade. Toca os corações aflitos com tua intercessão poderosa. Leva nossas súplicas diretamente ao coração de Deus. Que o céu se mova em nosso favor. Santa Edwiges, renova nossa fé para seguirmos firmes. Que não desistamos diante das primeiras dificuldades. Sustenta-nos quando o caminho parecer longo. Faz-nos perseverantes na oração e na esperança. Que nossa confiança seja inabalável.
Santa Edviges, conhecedora das dores do povo simples, escuta o nosso pedido que nasce da necessidade real e urgente. Temos lutado, temos tentado, mas muitas vezes o peso das dívidas e das dificuldades tem nos roubado a paz. Não queremos viver na angústia nem no medo do amanhã. Queremos dignidade, sustento justo e tranquilidade para nossas famílias. Intercede por nós, para que a providência divina se manifeste em nossa vida financeira de forma clara e transformadora. Nós cremos, Santa Edviges, que Deus é um Pai atento e amoroso, que não abandona seus filhos. Por isso, pedimos que toda miséria seja afastada de nossos caminhos e que toda escassez seja quebrada pelo poder do Senhor. Que as portas certas se abram diante de nós e que oportunidades honestas surjam onde antes só havia bloqueios. Renova nossa esperança e fortalece nossa confiança para continuar caminhando. Que a abundância chegue como fruto da graça divina e do nosso esforço diário. Santa Edviges, guia-nos com sabedoria nas decisões financeiras que precisamos tomar. Afasta de nós todo erro, toda escolha precipitada e todo caminho que nos leve novamente à perda. Ensina-nos a administrar com responsabilidade aquilo que Deus colocar em nossas mãos. Que saibamos usar os recursos com gratidão, equilíbrio e justiça. Que a riqueza que buscamos seja fonte de paz e não de preocupação ou orgulho. Nós te pedimos com fé ardente que protejas nosso trabalho e nossos projetos. Que nada falte em nossos lares e que o pão de cada dia seja garantido com dignidade. Visita aqueles que estão desempregados, endividados ou sem perspectiva e concede uma nova chance de recomeço. Que o desânimo não encontre lugar em nossos corações. Sustenta-nos quando as forças parecerem acabar. Santa Edviges, defensora dos necessitados, intercede para que toda injustiça financeira seja corrigida. Que valores devidos cheguem até nós. Que acordos sejam resolvidos e que situações paradas comecem a se mover. Cremos que Deus age no tempo certo e da forma perfeita. Ajuda-nos a esperar sem perder a fé e a agir sem perder a confiança. Que cada passo seja iluminado pela luz divina. Nós te louvamos, Santa Edviges, pela tua vida de entrega e confiança em Deus. O teu exemplo nos inspira a não desistir, mesmo quando tudo parece difícil. Ensina-nos a confiar mais na providência do que no medo. Que nossa fé seja maior do que qualquer dívida ou obstáculo. Fortalece-nos para permanecer firmes, mesmo em meio às lutas. Pedimos com respeito e reverência que nos livres de todo mal que tenta nos afastar da prosperidade justa. Afasta a inveja, a má intenção e toda a armadilha que possa prejudicar nosso crescimento. Que sejamos protegidos espiritualmente e emocionalmente. Cobre-nos com tua intercessão poderosa e mantém nossa família guardada sob o olhar de Deus. Que a paz volte a reinar em nossos lares. Santa Edviges, nós nos unimos nesta oração como irmãos, formando um só clamor diante do céu. Somos muitos corações, uma só fé e um só pedido. Que cada pessoa que reza conosco se sinta acolhida e fortalecida. Que ninguém se sinta sozinho em sua dor financeira. Que a esperança renasça em cada coração que confia em tua intercessão. Nós acreditamos com convicção profunda que este clamor não é em vão. Cremos que Deus ouve nossas súplicas e age com poder quando rezamos com fé. Que sinais de mudança comecem a surgir em nossa vida. Que pequenas vitórias anunciem grandes transformações. Recebemos desde já a graça que está a caminho. Santa Edviges, permanece conosco em cada dia, em cada decisão e em cada desafio. Ensina-nos a agradecer não apenas quando a riqueza chegar, mas também enquanto caminhamos rumo a ela. Que nossa fé não dependa das circunstâncias, mas da confiança em Deus.
Sustenta-nos com tua intercessão constante e amorosa. Que nunca nos falte esperança. Nós consagramos nossa vida financeira a Deus por tua intercessão, Santa Edviges. Entregamos nossos medos, nossas dívidas e nossas preocupações. Colocamos também nossos sonhos, nossos projetos e nossos desejos de uma vida melhor. Que tudo seja conduzido segundo a vontade divina. Que a prosperidade venha como bênção e não como peso. Santa Edviges, nós clamamos por riqueza que venha de forma justa, limpa e abençoada por Deus. Não buscamos excessos vazios, mas a abundância que traz dignidade, paz e sustento para nossas famílias. Olha para nossas casas, para nossas mesas e para nossos filhos. Vê o esforço diário que fazemos para sobreviver e seguir em frente. Intercede por nós para que não nos falte o necessário. Nós suplicamos, Santa Edviges, por um milagre transformador em nossas vidas financeiras. Que a realidade de escassez seja quebrada e substituída por tempos de fartura. Que portas hoje fechadas se abram com força e esperança. Que oportunidades honestas surjam diante de nós. Cremos que tua intercessão alcança o coração de Deus. Santa Edviges, conhece o peso das dívidas que carregamos e o cansaço que elas trazem. Muitas vezes, o sono nos foge e a preocupação domina nossos pensamentos. Pedimos que esse fardo seja retirado de nossos ombros, que encontremos caminhos de solução, acordos justos e livramentos inesperados. Dá-nos alívio e paz no coração. Nós te pedimos, Santa Edviges, que toda miséria seja afastada de nossas vidas, que a falta não governe mais nossos dias nem nossas decisões, que a pobreza que humilha seja vencida pela providência divina. Renova nossa esperança quando tudo parece difícil demais. Fortalece-nos para não desistirmos. Santa Edviges, intercede para que nossas dívidas sejam eliminadas com sabedoria e responsabilidade. Ensina-nos a administrar bem aquilo que Deus nos confiar. Dá-nos equilíbrio, clareza e discernimento em cada escolha. Que não sejamos dominados pelo medo, mas guiados pela fé. Ajuda-nos a reconstruir nossa vida financeira com dignidade. Nós cremos profundamente em teu poder de intercessão diante de Deus, Santa Edviges. Sabemos que nada é impossível quando a fé é sincera. Por isso, entregamos em tuas mãos cada conta, cada atraso e cada preocupação. Confia-nos a misericórdia divina. Sustenta nossa confiança mesmo quando a resposta parece demorar. Santa Edviges, rogamos para que nosso milagre financeiro aconteça no tempo certo de Deus. Que a providência chegue quando mais precisamos. Que o socorro venha de onde menos esperamos. Ensina-nos a reconhecer as pequenas bênçãos do dia a dia. Aumenta nossa gratidão enquanto aguardamos a vitória. Nós desejamos, Santa Edviges, oferecer uma vida melhor para nossa família. Queremos cuidar dos nossos com amor, segurança e tranquilidade. Não queremos mais viver na incerteza constante do amanhã. Intercede para que nossos lares sejam lugares de paz e alegria. Que a abundância fortaleça nossos vínculos familiares. Santa Edviges, guia-nos pelos caminhos que conduzem à verdadeira riqueza. Afasta-nos de escolhas erradas e atalhos perigosos. Mostra-nos oportunidades que estejam alinhadas com a vontade de Deus. Dá-nos coragem para mudar o que precisa ser mudado. Sustenta nossos passos rumo a uma vida mais estável. Nós te pedimos, Santa Edviges, proteção contra todo o mal que tenta nos impedir de prosperar. Afasta a inveja, a injustiça e toda palavra negativa lançada contra nós. Guarda-nos de perdas inesperadas e de armadilhas ocultas. Reveste-nos com a proteção divina em cada decisão. Que nada nos desvie do caminho da bênção. Santa Edviges, fortalece nossa fé quando o desânimo tenta nos dominar. Muitas vezes choramos em silêncio e seguimos lutando,
Vê nossas lágrimas e nosso esforço diário. Dá-nos ânimo renovado para continuar, que nossa esperança não se apague diante das dificuldades. Nós confiamos, Santa Edwiges, que a riqueza pode se fazer presente em nossas vidas como fruto da graça divina. Que ela chegue trazendo paz e não divisão. Que venha acompanhada de sabedoria e responsabilidade. Que saibamos usar bem cada recurso recebido. Ensina-nos a partilhar e a agradecer, Santa Edwiges. Intercede para que nosso trabalho seja valorizado e reconhecido, que nossas mãos produzam frutos abundantes, que nossos talentos encontrem espaço para crescer. Afasta a exploração, a injustiça e o desânimo profissional. Abre caminhos de progresso verdadeiro. Nós te pedimos, Santa Edwiges, que nos ajudes a confiar plenamente em Deus, mesmo nos momentos de espera. Que não deixemos a ansiedade dominar nossos corações. Ensina-nos a descansar na providência divina. Fortalece nossa paciência e nossa perseverança. Que aprendamos a confiar todos os dias. Santa Edwiges, inspira-nos a viver com honestidade em tudo o que fizermos. Que a riqueza que buscamos seja limpa e abençoada. Afasta de nós qualquer tentação de caminhos fáceis e injustos. Que nossa prosperidade seja testemunho da ação de Deus. Guarda nossa consciência em paz. Santa Edwiges, nós clamamos por riqueza abençoada, aquela que nasce da justiça, do trabalho honesto e da graça divina. Não pedimos excessos vazios, mas a provisão necessária para viver com dignidade e paz. Olha para nossas necessidades e para os desafios que enfrentamos diariamente. Vê o peso que carregamos em nossos ombros e o cansaço que muitas vezes invade nosso coração. Intercede por nós para que a abundância chegue de forma rápida e honesta. Santa Edwiges, nós suplicamos por um milagre transformador em nossas vidas financeiras. Sabemos que nada é impossível para Deus quando a fé é sincera. Entregamos em tuas mãos todas as áreas que hoje parecem travadas e sem solução. Pedimos que aquilo que está confuso seja esclarecido e que os caminhos se abram diante de nós. Confiamos que tua intercessão pode mudar completamente a nossa realidade. Santa Edwiges, nós não queremos mais viver presos às dívidas que roubam nosso sono e nossa alegria. Conheces as noites de preocupação, os dias de angústia e o medo constante do amanhã. Pedimos que toda opressão financeira seja quebrada pelo poder de Deus. Ajuda-nos a encontrar soluções justas e possíveis para cada problema. Que a paz volte a reinar em nossos lares e corações. Santa Edwiges, olha com compaixão para nossas famílias que também sofrem com a escassez e a insegurança. Nós desejamos oferecer um futuro melhor aos nossos filhos e aos que amamos. Queremos cuidar, proteger e educar com dignidade e tranquilidade. Intercede para que não falte o pão, o trabalho e as oportunidades necessárias. Que a prosperidade alcance todo o nosso lar. Santa Edwiges, nós cremos no teu poder de intercessão diante de Deus. Sabemos que tu apresentas nossas causas com amor e fidelidade ao Senhor. Por isso, rezamos com confiança, sem medo e sem dúvidas. Fortalece nossa fé quando ela vacila e renova nossa esperança quando o desânimo tenta nos dominar. Ensina-nos a confiar mesmo quando ainda não vemos os resultados. Santa Edwiges, pedimos que toda miséria seja afastada de nossas vidas. Não apenas a falta material, mas também a miséria do desespero, do medo e da falta de esperança. Que nossas mentes sejam libertas de pensamentos de derrota e fracasso. Concede-nos sabedoria para administrar bem aquilo que recebermos. Que a abundância venha acompanhada de responsabilidade e gratidão. Santa Edwiges, nós rogamos que portas de trabalho e oportunidades se abram diante de nós. Que surjam propostas justas, caminhos novos e ideias abençoadas. Afasta de nós toda a armadilha, todo engano e toda escolha errada.
Guia nossos passos para decisões corretas e frutíferas. Que cada esforço seja recompensado de forma honesta e duradoura. Santa Edwiges, protege-nos de todo mal que tenta impedir nossa liberdade financeira. Afasta a inveja, a injustiça e toda influência negativa que se levanta contra nós. Cobre-nos com tua proteção e coloca-nos sob o cuidado divino. Que nenhum obstáculo seja maior do que a graça de Deus sobre nossas vidas. Confiamos plenamente nessa proteção poderosa. Santa Edwiges, nós te pedimos clareza de mente e equilíbrio do coração. Muitas vezes, a preocupação nos confunde e nos faz perder a direção. Ajuda-nos a agir com calma, fé e discernimento. Que nossas escolhas sejam guiadas pela luz divina e não pelo desespero. Ensina-nos a esperar com paciência e agir com sabedoria. Santa Edwiges, nós desejamos prosperar para também sermos instrumentos de bênção. Que a riqueza que chegar a nós seja fonte de ajuda e solidariedade. Ensina-nos a não fechar o coração quando formos abençoados. Que saibamos repartir, apoiar e estender a mão a quem precisa. Assim, nossa prosperidade será também sinal do amor de Deus. Santa Edwiges, renova em nós a coragem de recomeçar quantas vezes for necessário. Sabemos que erramos, falhamos e, por vezes, tomamos caminhos difíceis. Ainda assim, confiamos na misericórdia divina que tudo pode restaurar. Dá-nos força para levantar e seguir em frente com dignidade. Que o passado não nos impeça de viver o novo que Deus prepara. Santa Edwiges, nós colocamos diante de ti cada conta, cada dívida e cada preocupação. Nada escondemos, pois sabemos que tu nos compreendes. Apresenta tudo isso ao Senhor com amor e insistência. Que soluções cheguem de forma inesperada e providencial. Que o impossível aos nossos olhos se torne possível pela fé. Santa Edwiges, aumenta em nós a confiança de que estamos sendo ouvidos. Que esta oração fortaleça nossa alma e acalme nosso coração. Ajuda-nos a não desistir de rezar, mesmo quando a espera parece longa. Ensina-nos a perseverar com fé firme e sincera. Sabemos que Deus age no tempo certo e perfeito. Santa Edwiges, nós te pedimos que a riqueza se faça presente em nossas vidas como sinal de libertação. Que ela traga alívio, tranquilidade e segurança. Que possamos respirar aliviados e viver sem medo do amanhã. Dá-nos a graça de experimentar a mudança que tanto esperamos. Confiamos que esse milagre já está a caminho. Santa Edwiges, acompanha-nos nos momentos de decisão e nos passos que daremos daqui em diante. Que não caminhemos sozinhos, mas sempre guiados pela fé. Fortalece nossa união como família e como comunidade de fiéis. Que juntos possamos testemunhar as graças recebidas. Nossa vitória será também motivo de louvor a Deus. Santa Edwiges, nós entregamos nossas vidas financeiras nas mãos do Senhor por tua intercessão. Que toda ansiedade seja substituída pela confiança. Que toda incerteza seja vencida pela fé. Ajuda-nos a manter o coração grato mesmo antes da conquista. Sabemos que a gratidão abre ainda mais portas de bênção. Santa Edwiges, tu que conheceste as provações e nunca abandonaste a caridade, olha com misericórdia para nós. Vês o cansaço que carregamos e as noites em que o sono nos falta por causa das preocupações. Conheces cada dívida, cada conta e cada medo que tenta roubar nossa paz. Suplicamos que leves ao Pai nosso clamor sincero por uma vida financeira restaurada. Que tua intercessão nos alcance no momento certo e necessário. Nós clamamos, Santa Edwiges, por uma mudança verdadeira em nossa realidade. Pedimos que a abundância chegue até nós de forma justa, honesta e abençoada. Que todo esforço honrado seja recompensado e que oportunidades corretas se apresentem diante de nós. Afasta de nossos caminhos tudo aquilo que nos prende à escassez e à angústia.
Conduz-nos por trilhas de prosperidade que glorifiquem o nome de Deus. Santa Edviges, nós não queremos viver presos ao medo do amanhã. Desejamos trabalhar com dignidade, pagar nossas obrigações e viver com tranquilidade. Ajuda-nos a organizar nossos passos e a tomar decisões sábias. Que a confusão dê lugar à clareza e a insegurança seja transformada em confiança. Com tua ajuda, cremos que nossa história pode ser renovada. Olha, Santa Edviges, para nossas famílias que dependem de nós. Tu sabes o quanto desejamos oferecer cuidado, alimento, educação e um lar de paz. Não pedimos riquezas vazias, mas o suficiente para viver com dignidade e serenidade. Que em nossas casas não falte o pão, nem a esperança, nem a alegria. Intercede para que o sustento chegue de maneira constante e segura. Santa Edviges, pedimos que toda miséria seja afastada de nossas vidas, que a escassez não tenha mais domínio sobre nós e que a vergonha da falta seja transformada em gratidão. Liberta-nos das amarras que nos impedem de avançar. Que todo ciclo de perdas seja quebrado pela graça divina. Confiamos que, com fé, novos tempos se abrirão. Nós cremos, Santa Edviges, que Deus escuta as preces feitas com um coração sincero. Por isso, apresentamos este pedido com convicção e entrega. Não falamos apenas por nós, mas por todos que hoje se unem nesta oração. Que cada pessoa que reza conosco sinta conforto e força renovada. Que ninguém se sinta sozinho neste clamor. Santa Edviges, guia-nos nos caminhos certos para alcançar estabilidade e crescimento. Afasta propostas enganosas e decisões precipitadas que possam nos ferir. Ensina-nos a agir com prudência, paciência e coragem. Que nossos passos sejam firmes e nossos planos estejam sob a proteção divina. Assim, caminharemos com segurança rumo a dias melhores. Pedimos-te, Santa Edviges, que protejas nosso trabalho e nossos projetos. Abençoa aquilo que fazemos com honestidade e dedicação. Que nossas mãos sejam instrumentos de bênção e não de fracasso. Afasta todo obstáculo invisível que tenta impedir nosso progresso. Que a graça de Deus se manifeste em cada detalhe. Santa Edviges, nós te pedimos libertação de todo medo que paralisa. Muitas vezes, o desânimo tenta nos convencer de que nada vai mudar. Ajuda-nos a confiar mesmo quando não vemos resultados imediatos. Fortalece nossa fé para perseverar sem desistir. Que a esperança seja maior do que qualquer dificuldade. Intercede por nós, Santa Edviges, para que nossas dívidas sejam resolvidas. Que encontremos caminhos justos para quitar tudo o que nos preocupa. Dá-nos equilíbrio para lidar com o dinheiro de forma responsável. Que aprendamos a administrar com sabedoria aquilo que recebemos. Assim, construiremos uma base firme para o futuro. Santa Edviges, protege-nos de todo mal que queira nos afastar da paz. Afasta a inveja, a injustiça e qualquer intenção negativa contra nossas vidas. Coloca-nos sob teu manto de proteção e cuidado. Que nada roube nossa confiança nem nossa fé. Sentimos-nos seguros ao confiar em tua intercessão. Nós te pedimos, Santa Edviges, que a prosperidade chegue acompanhada de gratidão. Que nunca nos esqueçamos de reconhecer a mão de Deus em cada conquista. Ensina-nos a partilhar e a ajudar quem também sofre. Que nosso crescimento seja motivo de louvor e não de orgulho. Assim, honraremos a Deus com tudo o que recebermos. Santa Edviges, renova nossas forças quando o cansaço nos alcança. Há dias em que parece difícil continuar lutando. Sustenta-nos com tua presença e exemplo de perseverança. Recorda-nos que cada esforço tem valor diante de Deus. Com fé, seguimos confiantes. Nós nos unimos nesta oração, Santa Edviges, como uma só família de fé.
Cada coração aqui representado traz uma história e uma necessidade. Recebe nosso clamor coletivo e leva-o ao trono da graça. Que a união em oração fortaleça nossa confiança. Juntos, esperamos pela resposta divina. Santa Edviges, ensina-nos a confiar no tempo de Deus. Ajuda-nos a compreender que cada etapa tem um propósito. Mesmo na espera, queremos permanecer firmes e agradecidos. Que nossa fé não dependa apenas do que vemos, que ela seja constante e verdadeira. Pedimos-te, Santa Edviges, que a liberdade financeira venha acompanhada de paz interior. Que não sejamos dominados pela ansiedade ou pelo excesso de preocupações. Dá-nos um coração tranquilo e confiante. Que possamos descansar sabendo que Deus cuida de nós. Esta paz é também uma grande riqueza. Santa Edviges, nós vos invocamos com fé viva e confiante, certos de que não estamos sozinhos. Em meio às lutas diárias, buscamos em vós amparo e direção segura. Vós que nunca abandonastes os pobres e endividados, olhai para nós agora. Escutai o grito silencioso de nossos corações aflitos. Intercedei por nós diante do Deus Todo-Poderoso. Nós clamamos por uma transformação verdadeira em nossa vida financeira. Santa Edviges. Não desejamos riquezas por vaidade, mas por dignidade e paz. Queremos viver sem o peso constante da angústia e da insegurança. Suplicamos a graça de condições justas para sustentar nossos lares. Que a tranquilidade volte a habitar nossos dias. Santa Edviges, conhecedora das necessidades humanas, acolhei nossas súplicas mais urgentes. Vede quantas famílias vivem presas às dívidas e ao medo do amanhã. Tocai com vossa intercessão cada situação que parece sem saída. Abri caminhos onde hoje só enxergamos barreiras. Renovai nossa esperança quando as forças já parecem faltar. Nós cremos firmemente no vosso poder de interceder junto a Deus, Santa Edviges. Sabemos que nada é impossível para aquele que tudo criou. Fortalecei nossa confiança para não desistirmos diante das dificuldades. Ajudai-nos a manter a fé, mesmo quando os resultados demoram. Que nossa perseverança seja recompensada pela graça divina. Santa Edviges, guiai nossos passos rumo a escolhas sábias e honestas. Afastai de nós toda decisão precipitada que possa nos causar mais dor. Iluminai nossa mente para reconhecer oportunidades justas e dignas. Dai-nos discernimento para administrar bem aquilo que recebemos. Que nossas atitudes estejam sempre alinhadas com a vontade de Deus. Nós vos pedimos, Santa Edviges, que afasteis de nossa vida toda miséria material e espiritual. Que não falte o necessário em nossos lares, que o alimento, o trabalho e a dignidade sejam restaurados. Enxugai as lágrimas causadas pela falta e pela humilhação. Trazei alívio onde hoje existe desespero. Santa Edviges, olhai por nossas famílias com olhar materno e protetor. Conheceis nossas responsabilidades e o desejo de oferecer um futuro melhor aos nossos. Ajudai-nos a prover educação, saúde e segurança aos que amamos. Que nossos filhos cresçam livres do medo da escassez. Que nossos lares sejam sustentados pela graça e pela paz. Nós vos suplicamos, Santa Edviges, que sejais nosso refúgio nos momentos de maior aflição. Quando as contas parecem impossíveis de pagar, fortalecei-nos. Quando a esperança vacila, renovai nossa confiança. Sustentai-nos para que não percamos a fé. Que jamais nos falte coragem para continuar. Santa Edviges, intercedei para que portas se abram diante de nós. Que oportunidades de trabalho digno e honesto cheguem em nosso caminho. Que nossos esforços sejam reconhecidos e valorizados. Afastai toda injustiça que nos impede de prosperar. Conduzi-nos por caminhos retos e abençoados. Nós reconhecemos, Santa Edviges, que toda provisão vem de Deus. Por isso pedimos não apenas recursos, mas também sabedoria. Ensinai-nos a usar com responsabilidade aquilo que recebemos.
que sejamos bons administradores das bênçãos concedidas, que nunca nos falte gratidão em nossos corações. Santa Edwiges, protegei-nos de todo o mal que tenta nos afastar da confiança em Deus. Afastai a inveja, a maldade e toda a armadilha espiritual. Guardai nossa casa, nosso trabalho e nossos projetos. Cobri-nos com vossa proteção constante. Que nada roube nossa paz e nossa fé. Nós vos pedimos, Santa Edwiges, que cureis também nossas feridas interiores. Muitas vezes, a falta material traz tristeza e desânimo profundo. Restaurai nossa autoestima e nossa dignidade. Ajudai-nos a crer novamente em dias melhores. Que nossa alma encontre descanso em Deus. Santa Edwiges, tornai-nos perseverantes na oração e firmes na esperança. Que não nos cansemos de pedir, confiar e esperar. Ajudai-nos a compreender o tempo de Deus em nossa vida. Dai-nos paciência enquanto o milagre não se manifesta plenamente. Fortalecei-nos para seguir em frente. Nós declaramos, com fé e convicção, que a mudança já começa a acontecer. Mesmo antes de ver, nós cremos. Mesmo antes de tocar, nós confiamos. Porque sabemos que vossa intercessão é poderosa. Nosso coração se abre para receber a graça divina. Santa Edwiges, que a prosperidade chegue até nós de forma justa e honesta. Que não haja culpa nem medo ao receber as bênçãos de Deus. Que a abundância seja sinal de cuidado divino. Ensinai-nos a partilhar com quem precisa. Que sejamos instrumentos de bondade e justiça. Com profunda humildade, nos colocamos diante de vós, Santa Edwiges, serva fiel de Deus e exemplo de caridade, para elevar este clamor que nasce do mais íntimo de nossos corações. Nós chegamos cansados, muitas vezes aflitos, mas cheios de esperança, confiando que vossa poderosa intercessão alcança o coração do Pai. Sabemos que nada passa despercebido aos olhos de Deus quando é apresentado com fé sincera. Por isso, hoje nos unimos em oração, certos de que somos ouvidos. Recebei, Santa Edwiges, este pedido que fazemos com respeito e devoção. Santa Edwiges, vós que conhecestes as responsabilidades, as lutas e as provações da vida, olhai com misericórdia para nós. Conheceis nossas necessidades materiais e o peso que muitas vezes recai sobre nossas famílias. Nós vos suplicamos que intercedais por nossa vida financeira, para que seja restaurada com justiça e dignidade. Não desejamos riquezas vazias, mas a provisão necessária para viver com paz. Confirma em nós a esperança de dias melhores. Nós clamamos, Santa Edwiges, por uma mudança verdadeira em nossa realidade. Que aquilo que hoje nos causa preocupação seja transformado em testemunho de vitória. Vede quantos de nós carregam o fardo das dívidas e da escassez e já não conseguem descansar o coração. Rogamos que esse peso seja retirado de sobre nós, que a tranquilidade volte a habitar nossos lares. Santa Edwiges, intercedei para que caminhos honestos se abram diante de nós, que oportunidades justas surjam, trazendo trabalho digno, crescimento e estabilidade. Afastai de nós toda confusão, todo engano e toda armadilha que nos desvie do bem. Nós confiamos que Deus provê no tempo certo e da maneira correta. Fortalecei nossa fé enquanto esperamos. Nós vos pedimos, Santa Edwiges, que toda miséria seja afastada de nossas vidas. Não apenas a falta de dinheiro, mas também a miséria do desânimo, do medo e da desesperança. Que nossos pensamentos sejam renovados e cheios de confiança. Que aprendamos a administrar com sabedoria aquilo que Deus nos confia. Conduzi-nos pelo caminho da responsabilidade e da bênção. Santa Edwiges, guardai nossas famílias sob vossa proteção. Olhai por nossos filhos, por nossos lares e por aqueles que dependem de nós. Sabemos que a estabilidade financeira também traz dignidade e segurança para quem amamos.
Por isso, suplicamos que nada falte em nossas casas, que haja alimento, paz e união em nossos lares. Nós cremos, Santa Edviges, no poder da intercessão que exerceis junto a Deus. Cremos que nenhuma oração feita com fé é em vão. Mesmo quando tudo parece difícil, escolhemos confiar. Fortalecei nosso coração para não desistirmos diante das lutas. Sustentai-nos quando nossas forças parecerem pequenas. Santa Edviges, afastai de nós todo o mal que tenta nos impedir de prosperar. Protegei-nos da inveja, das palavras negativas e das intenções contrárias ao bem. Que nenhuma força de injustiça tenha poder sobre nossa caminhada. Colocai-nos sob o manto da proteção divina. Que sejamos livres para avançar com segurança. Nós pedimos, com humildade e confiança, que a abundância chegue até nós de forma limpa e honesta. Que cada conquista seja fruto de esforço abençoado e da graça de Deus. Não queremos riqueza que traga inquietação, mas aquela que gera paz e gratidão. Ensinai-nos a reconhecer cada pequena vitória, que saibamos agradecer sempre. Santa Edviges, ajudai-nos a manter a fé viva, mesmo nos dias mais difíceis. Quando o medo bater à porta, que a confiança fale mais alto. Quando a dúvida surgir, que a esperança prevaleça. Lembrai-nos de que Deus não abandona seus filhos. Renovai em nós a certeza do cuidado divino. Nós vos entregamos, Santa Edviges, nossos sonhos e projetos. Aquilo que guardamos em silêncio no coração, vós conheceis. Apresentai tudo isso a Deus com vossa intercessão amorosa. Que nada esteja fora da vontade divina. Concedei-nos serenidade para aceitar o tempo de Deus. Santa Edviges, fortalecei nossa união como comunidade de fé. Que nenhum de nós se sinta sozinho nesta caminhada. Que possamos nos apoiar, nos encorajar e rezar uns pelos outros. Criar esse sentimento de nós nos torna mais fortes. Unidos, seguimos com mais confiança. Nós pedimos também sabedoria para usar corretamente os bens que recebermos, que não haja desperdício nem orgulho em nosso coração, que saibamos repartir e ajudar quem mais precisa, que a prosperidade seja instrumento de bem, tornai-nos canais da graça de Deus. Santa Edviges, ajudai-nos a manter um coração grato, mesmo antes da vitória completa. A gratidão abre caminhos e fortalece a fé. Que aprendamos a reconhecer a presença de Deus em cada passo. Mesmo nas pequenas conquistas, que vejamos sinais de esperança. Sustentai-nos nesse aprendizado. Nós confiamos, Santa Edviges, que este clamor chega aos céus. Não falamos apenas por nós, mas por todos que hoje enfrentam dificuldades semelhantes. Que ninguém seja esquecido ou deixado de lado. Que a graça alcance cada coração aflito, que a fé renasça em muitos lares. Santa Edviges, renovai nossa coragem para recomeçar quantas vezes forem necessárias. Que o cansaço não nos paralise e que o desânimo não nos vença. Inspirai-nos a seguir em frente com dignidade. Que cada dia seja uma nova oportunidade. Sustentai-nos com vossa intercessão. Nós declaramos, com fé e convicção, que nossa história pode ser transformada. Não estamos presos ao passado nem às dificuldades de hoje. Cremos no agir de Deus em nosso favor. Que essa certeza nos acompanhe diariamente, fortalecei nossa esperança. Santa Edviges, recebei este clamor feito com respeito, devoção e confiança. Colocamos tudo em vossas mãos. Certos de que apresentareis nossas súplicas a Deus, que a paz comece a habitar nossos corações desde agora, que a fé nos conduza em cada decisão, permanecemos confiantes. Por fim, Santa Edviges, agradecemos desde já pela vossa intercessão. Mesmo antes de vermos os frutos, escolhemos confiar. Que nossa vida seja sinal da graça divina em ação. Que nunca nos falte fé, coragem e esperança. Assim seguimos, unidos, confiantes e em oração.